pessoal. Hoje eu tô aqui com a Yasmin. Dá um oi, pessoal. Olá, pessoal. Ela é da Frone e ela tem uma empresa aqui que é muito legal. A gente vai deixar aqui para vocês nos comentários o link dos contatos dela, da empresa dela, para vocês verem. Eu quis trazer essa história aqui porque é uma coisa muito bacana. Muita gente me pergunta como é que faz para trazer seu animal de estimação para os Estados Unidos. Você fez tudo certinho, você fez o seu processo de visto, você está documentado. E aí? E o seu cachorro? Né? O que precisa? Como precisa? Como trazer? A Yasmin já está fazendo isso aqui há algum tempo, já fez para algumas pessoas que eu conheço e vai contar para vocês qual é o procedimento correto. Certo? Certo. Vamos lá, então. Vamos lá. Primeiro, eu queria agradecer pelo seu convite. Obrigado a você. E compartilhar um pouco, porque a gente tem muitas pessoas que entram em contato e que fazem essa série de perguntas, não sabem por onde começar, estão inseguras. E a gente sempre fala, a primeira coisa que tem que ser feito é uma análise com a questão do animal, a saúde dele, né, a parte com o veterinário, existem algumas exigências que precisam ser cumpridas, né, não só aqui para o animal entrar nos Estados Unidos, como também para os demais países. E o primeiro passo é juntamente do veterinário. Algumas pessoas têm dúvidas, eu moro aqui nos Estados Unidos, eu quero comprar um filhote lá no Brasil trazer. Os Estados Unidos só permite a partir de 4 meses de vida. Então isso é muito importante porque é necessário guardar esse tempo para depois o animalzinho conseguir já entrar aqui. Vamos chegar lá, calma. Vamos por partes aqui, senão o pessoal lá não entende. Eu tô no Brasil e eu tô pensando em ir para os Estados Unidos, tá? Comecei, fiz tudo, fiz o meu processo de visto. Vamos imaginar que eu tenha já estampado no meu passaporte um visto E2. Então, uma ideia. Como é que eu faço para levar meu cachorro? Então, tô me mudando. Tá. Como é que eu faço? Qual é o passo a passo? Primeiro passo é a questão da vacina. Precisa estar atualizada, né? A vacina tem que ser feita. Se por acaso ela for feita próximo do embarque, né? Tem que ter um planejamento porque é necessário aguardar 30 dias. A agricultura chama como quarentena, mas é um período de 30 dias da partir que o animal toma a vacina até a data do embarque. Depois disso, existem algumas regras em relação a protocolos para emissão do CVI ou CZI, que é o mesmo documento, mas é uma autorização de embarque internacional para o animal. Certo. Que a gente faz a emissão. Que a companhia aérea vai pedir. Isso. E que aqui também, quando o animal chega, né, precisa passar pela USDA para poder comprovar que tá, as exigências sanitárias foram atendidas. Então, basicamente, para cá é vacinação e a emissão da autorização de embarque. Mas e o chip? O chip não é obrigatório. Para cá, não. Representa uma posse responsável, mas é obrigatório só para a União Europeia. Legal. E vamos imaginar uma outra situação. Eu fiz algumas anotações aqui, por isso que eu estou lendo, tá? E se eu quiser, eu tenho visto de turismo, eu quero ir passar uma semana na Disney com a minha família, meus filhos, e eu quero levar meu cachorro. Pode? Pode. Você pode vir para a Disney com o seu cachorro, inclusive a Disney tem até uns hotéis de daycare enquanto você está no parque, você pode deixar os animais. Que legal, não sabia disso não. E em breve eles vão inaugurar um hotel que você pode ficar hospedado com cães também. Que atualmente eles têm alguns, mas que você tem que pagar uma tarifa e alguns não aceitam. Então isso é bem legal, porque também tem gente que pergunta isso, que quer ir passear e não sabe se pode trazer. Não tem nenhuma restrição, como a gente disse anteriormente. O que tem que ser cumprido é as exigências sanitárias. Mas a pessoa pode vir com visto de turismo, passear com seu cachorrinho e depois retornar. Só que lembrando que nesse caso de voltar e não de vir morar, ela vai ter que fazer o documento aqui para entrar no Brasil depois de novo. O mesmo documento, o mesmo documento que ela fez. E vocês fazem isso? Também fazemos. Legal. Meu cachorro, como é que ele é transportado dentro desse avião? Eu imagino que tem uma questão de critérios de tamanho, né? Sim. E tem gente, vou contar uma coisa pra vocês. Eu vim do Brasil pros Estados Unidos uma vez com um cachorro dentro da cabine que foi a coisa, assim, mais absurda que eu vi. Primeiro, porque ele veio latindo o tempo inteiro. E sinceramente, a partir do momento em que eu tô querendo fazer uma viagem internacional, eu paguei por essa viagem internacional, eu acho que cabe à companhia aérea zelar pelo conforto daqueles passageiros que estão ali. Eu entendo que a pessoa queira levar o cachorro dela dentro da cabine, eu respeito isso,
mas eu acho que deveria ter algum tipo de procedimento para esse tipo de situação. Eu não sei como é que funciona, não sei por que que permitiram. Tava todo mundo ali reclamando do cachorro, que ele não parava de latir um único minuto. Foram 7 horas e pouco de voo, quase 8 horas de voo. O cachorro não parou de latir um único minuto. Eu cheguei aqui explodindo de dor de cabeça. O cachorro teve diarreia durante o voo. Eu acho que de tanto latir, ele acabou ficando estressado e acabou tendo diarreia durante o voo. Foi um cheiro absurdo dentro do avião, tava todo mundo reclamando. Eu não sei como esse tipo de coisa, qual é o procedimento certo para esse tipo de atitude da companhia aérea, mas deveria ter. Mas conta pra mim, como é que funciona? Que cachorro que vem na cabine, que cachorro que vai no compartimento? Eu imagino que não seja o compartimento de carga, porque senão ele vai congelado lá também. Sim, né? Depois até a gente pode falar também sobre essa questão que você falou das companhias, que vamos existe falar, um terceiro tipo de embarque, que não é nenhum desses dois, que a gente também faz. Mas, respondendo a sua pergunta, o que determina se o animal vai embarcar dentro da cabine ou despachado, primeiramente é o peso dele. Dentro da cabine, normalmente, é até menos de 10 quilos, já com a bolsa de transporte, e o animal não pode ir no colo e ele tem que ir embaixo do assento, dentro de uma bolsa, o tempo todo. Então, eu imagino que essa situação que você relatou deve ser, provavelmente, um emotional dog ou um service dog, que era um animal que vai solto, mas aí eu já vejo algumas coisas... Não, ele tava dentro da bolsa. Nem da bolsa. Ah, ok. Tava dentro da bolsa. Sim, porque, assim, o que acontece? Atualmente a gente até já conseguiu fazer Rottweiler de 45 kg dentro da cabine, Labrador de 35, porque algumas pessoas fazem o embarque portando animais quando elas têm algum tipo de necessidade. Mas existe sim um controle, inclusive de algumas companhias, em relação a um behavior guidelines, né, para o proprietário preencher, que o animal vai se comportar, inclusive medidas com questões fisiológicas, como por exemplo, uso de fralda e uma outra série de coisas. Eu não sei muito bem o caso desse, mas a gente vê que realmente houve uma falha por parte da companhia. Sim, e do proprietário nítida, também. Nítida, dos dois, eu acho. Agora, que assim... Aproveitando um gancho, essa coisa de latir, algumas pessoas entram em contato com a gente e falam, olha, é só sedar o animal, e a gente fala muito sobre isso, né? A sedação, ela é proibida principalmente quando o animal vai despachado. Eu sei disso, né? Inclusive isso foi uma das situações que foi discutida dentro do avião nessa situação, porque uma pessoa falou assim, não, tem que sedar o animal, e aí tinha um veterinário brasileiro dentro do avião, e ele inclusive tentou ali dar uma acalmada na situação, no animal inclusive, e ele explicou essa questão da sedação. Sim. Falou que pode inclusive em alguns cachorros, por causa da alta pressão, alguma coisa, sim, pode, sim, dar até um revertério no cachorro. Sim, o animal pode ir até óbito, então isso é muito importante, a gente sempre fala para as pessoas não fazerem nada por conta própria nesse sentido, né? E em relação à questão de determinar sobre ir lá embaixo ou não, hoje em dia já existe essa possibilidade de levar assim um cão grande dentro da cabine, desde que a pessoa seja portadora de alguma necessidade especial. Caso contrário, esse animal tem que ser despachado. Não tem muita maracutaia, vamos dizer, nessa questão da necessidade especial, porque assim, eu vejo aqui nos Estados Unidos, né, a pessoa ela tem carência, né, o que carência não é uma necessidade especial, mas ela tem uma carência, ela tem uma questão emocional mais fragilizada, ela pega uma declaração com um determinado médico de que ela precisa de um cachorro porque ela precisa da carência, e aquela situação do cachorro que é um conforto emocional, ou seja, por um problema emocional dessa pessoa, seria até legal aqui os psicólogos, psiquiatras comentarem aqui também no vídeo pra gente fazer um debate bacana, que eu acho que acaba sendo interessante pra todo mundo. Ela pega um problema dela, resolve um problema dela, emocional dela, e transporta esse problema emocional dela pra um desconforto físico de um ambiente inteiro onde tem muitas outras pessoas, né? Então assim, o que existe hoje para o conforto do animal, porque o animal não tem nada a ver com isso, sim, né? O que existe hoje para o conforto do animal que possa também favorecer essa questão das pessoas, e o que eventualmente existe de real nessa questão do cachorro de companhia, do cachorro do service dog, que a gente vê muito isso acontecer. O que existe realmente de real nessa situação? Eu sei de pessoas que realmente precisam de um animal do lado, né? A minha mãe, tem um rato, é um pincher desse tamanho, parece um ratinho mesmo,
E ela é a companheira da minha mãe. Minha mãe tem 86 anos. São situações distintas, mas você vê outras situações de pessoas que simplesmente querem ter o cachorro ali do lado porque eles querem. E você vê que a pessoa não tem nada disso. Sim. Né? Então, o que existe hoje para essa questão do voo, como eu contei a história, que resguarde os outros passageiros? Um avião tem 300 passageiros. Que resguarde os outros 299 em razão de um conforto de um único passageiro. Sim, bom, então assim, primeiro existe essa separação, né? A primeira coisa que eu ia dizer é que de um tempo para cá aumentou assim o número de pessoas tentando fazer fraude, que seriam conseguir comprar os lounge. Uhum. E por conta disso as companhias aéreas são bem mais exigentes. Hoje algumas têm até os formulários próprios, que o médico tem não só que fazer o laudo, como também assinar esses formulários. E existe um departamento que ele é especializado em fazer a aprovação e ele entra em contato com os médicos para checar se aquela pessoa tem de fato aquele diagnóstico. Bacana isso, porém, muito bacana isso. Sim, porém esse é um caso que a gente está falando aqui de emotional dog, que é pessoas, né, que estão alegando que tem necessidades psicológicas do animal. Porque quando é no caso esses animais, eles não precisam ser adestrados. Mas em caso de service dog, que é um animal de serviço, obrigatoriamente ele tem que ser adestrado. Então já não acontece, por exemplo, uma situação dessa de latir ou de, de perturbar, se for um service dog. Isso. E ainda tem o terceiro caso. Só que custa muito caro um service dog. Exatamente. E também tem que ser uma disability séria, né? Um problema sério, não basta ser... Assim, a questão do emotional dog, muitas pessoas aplicam como ansiedade, que é uma das causas, mas não é a depressão, tentativa de suicídio. Tem várias outras, mas a mais comum que a gente vê é essa. Mas muitas pessoas não faziam nem pro bem-estar do animal, faziam para não pagar tarifa. Porque quando você traz o animal, é impressionante, mas é, né? A gente tem que dizer. Quando você fala do jeitinho brasileiro, é isso. Assim, não era nem pensando no conforto, era justamente para não pagar a tarifa que chega em média de $250 por trecho. Para economizar $250, ela a pessoa causa um caos na vida de outras 300 pessoas. Exatamente. Então, assim, isso já tem sido minimizado por conta dessa questão das companhias, até porque para eles acabou sendo um prejuízo. Sim, porque, com certeza. Né, eles antes, né, faturavam com isso. Então, tem sim um Medif, né, que a gente fala que é um formulário específico, que o médico assina, além do laudo. O laudo não vale por tempo indeterminado também, é só por um ano, a pessoa tem que depois renovar. Então tem uma série de coisas que podem ajudar e tá difícil. As pessoas às vezes falam, ah, é só pegar um laudo. Eu falo, gente, não é. O laudo é válido por um ano? Por um ano, só. E ela é vinculada também somente à pessoa, então o animal também não tem como viajar sem ela. Também um tem gente que, olha, faz emotional dog, traz minha mãe, minha avó. Gente, não é assim, tem que ser a pessoa que realmente tem necessidade. Falando sobre isso, só pra gente terminar, vou te contar um caso que eu sempre cito ele. Algumas companhias aéreas no Brasil não aceitam mais animais de emotional dog, por uma série de fatores, mas teve um caso que a gente sempre fala dele, que era um animal que era adestrado, não era um emotional dog, era um service dog, e a pessoa teve o voo negado, e essa pessoa tinha vários problemas de crise, de convulsão, e o animal era adestrado para chamar pessoas, pegar a chave do carro, e ela não conseguiu embarcar por conta disso. Então isso a gente sempre cita para poder conscientizar as pessoas de não fazerem, não tentarem dar o jeitinho brasileiro, para não tirar o direito de quem precisa. Não, são duas situações assim totalmente distintas. Eu tenho dentro do meu condomínio uma pessoa, ela tem uma deficiência séria. Ela simplesmente apaga, não sei como é que chama a doença dela, mas ela apaga mesmo. Inclusive eu andando na rua uma vez, vi ela apagar, ela simplesmente apagou, ela desmaia e apaga. E o cachorro dela nesse momento começa a latir, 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 até chamar a atenção das pessoas para ela. Né? Então isso é uma situação totalmente distinta. Mas eu não ouço o cachorro dela latir de jeito nenhum. Ela tem um cachorro grande, ela tem um pastor alemão. Eu não vejo o cachorro dela latir. Na verdade, eu mal vejo o cachorro dela. Só vejo quando realmente ela sai para andar com o cachorro e aconteceu essa situação. Isso é uma situação totalmente compreensiva e obviamente humanitária. Mas existem algumas situações que a gente vê também que são complicadas. Mas a pessoa, ela quer vir para cá, trazer o cachorro dela, um cachorro um pouco maior. Vem na
área de carga. Sim. É, e a temperatura? As pessoas até perguntam isso, ah, meu animal vai junto com as malas? A gente fala, não, não é junto com as malas, é um compartimento pressurizado e a temperatura influencia sim, tanto que a gente tem embargo em algumas épocas do ano que eles não fazem o transporte de jeito nenhum. Então, isso é uma questão. A outra questão é uma... Não são todas as companhias que fazem assim, a pessoa viajando com o animal no mesmo voo despachado. Porque do Brasil pra cá, a gente fala que é tarifa de balcão, né? Aqui nos Estados Unidos, você consegue pegar seu cachorro, levar no aeroporto e fazer ele viajar sem ninguém. Mas no Brasil, atualmente, são pouquíssimas companhias que permitem. A maioria só as americanas, tipo American Airlines ou algumas outras poucas, porque a maioria precisa de um despachante aduaneiro. E aí entra toda aquela parte dos impostos, Receita Federal, liberação. Então, a gente sempre fala, quando a pessoa pretende vir com um animal de porte grande, que por não pode vir com ela dentro da cabine, que ela procure uma companhia que permita o despachado acompanhado, que a gente fala. O animal vem como bagagem dela, mas no mesmo voo. Tá, e por exemplo, se eu tô aqui nos Estados Unidos, eu resolvi vir, peguei meu visto E2, estou vindo pra cá, quero estruturar tudo e depois eu mando meu cachorro. Beleza. Desde que você, como você disse, você precisa ter um documento que te dê permissão de residência. A gente já viu muitas histórias, porque a gente sempre cita, né, para poder alertar as pessoas das coisas que podem acontecer. Relatos de pessoas que fizeram, não, eu vou com visto de turista, não vai ter problema nenhum, e quando chegou aqui o animal não entrou, ele voltou e foi deportado porque a pessoa, né, não tinha permissão de residência. Então isso é muito sério, e aí a empresa que fez o transporte já não deu mais atenção para a pessoa, não atendeu o telefone, era do Brasil, e a pessoa ficou no prejuízo. Então, e o cachorro, como é que comeu? E o cachorro teve que voltar. Então a gente fala, gente, isso é muito sério, precisa ter permissão, a gente está falando de uma exportação e importação de carga viva, a gente não está dizendo só, né, por mais que seja um animal, mas é uma coisa que envolve domicílio e residência no país que está sendo recebida a carga. Sim, com certeza. É, então... Outra pergunta aqui para você que me veio como dúvida aqui. A gente ouve que alguns cachorros não tem capacidade de voar, tem mais dificuldade de voar. A minha, por exemplo, a minha cachorra eu ia comprar no Brasil, ela custava muito menos no Brasil do que custa aqui. Uhum. As pessoas acham que cachorro aqui é barato. Não é não. Prepara o bolso, você que pretende comprar um cachorro aqui. E uma das coisas que na hora que eu peguei o cachorro é mais fácil você comprar uma arma aqui do que você comprar um cachorro. A minha pelo menos foi assim. Eu tive que dar um depósito, aí me pediram 7 dias, eu vi a cachorra, gostei dela, preenchi toda a documentação, dei um depósito, me pediram 7 dias para a cachorra ficar lá em observação, em quarentena, para depois me liberarem a cachorra já toda documentada no meu nome. Uma arma você fica uma semana, pouco menos até do que esses 7 dias aí. E a minha cachorra é um cachorro bem pequeno. E uma das coisas que me falaram é que eu não poderia embarcar num voo com essa cachorra antes dela fazer 1 ano. Ela é uma French Bulldog. Uhum. Então, pergunto pra você. Acontece isso mesmo, das companhias aéreas não deixarem algumas raças embarcarem? Sim. Por causa de problema respiratório? Sim, a sua cachorrinha, ela está enquadrada no que a gente chama de bracocefálico, que é uma classificação de várias raças, que abrange bulldog, lhasa, shih tzu, todos esses animais que têm o focinho achatado, que a gente fala, né? Eles têm uma hereditariedade de problemas respiratórios. Então, o que isso quer dizer? Eles têm mais dificuldade do que os outros animais de suportarem um voo muito longo. Atualmente, do Brasil para cá, a gente não consegue fazer esse tipo de transporte até o norte. A gente faz até Miami, Orlando, pega de carro e leva ground transport, né? Porque a gente não, as companhias não permitem por conta do tempo de duração. E é por essa questão respiratória, porque eles têm essa dificuldade, essa predisposição, e inclusive a maioria das companhias não aceitam mais o embarque. Então a gente tem tido muita dificuldade. Sim. Se eu quiser ir com a minha cachorra pro Brasil? Se você quiser, você vai ter pouquíssimas opções de companhia aérea, que são as poucas que ainda fazem, mas cobram uma tarifa bem elevada por isso. E tem que entrar com um balão de oxigênio. Por conta do risco da questão da taxa de mortalidade, que é muito alta, e daí isso prejudica o seguro e a questão da empresa, né? A gente teve uma mudança, na verdade, depois que aconteceu um caso aqui nos Estados Unidos no começo desse ano, do ano passado, que eu não me lembro muito bem, que foi com uma companhia aérea
que desde aquele momento, então, todas as companhias reformularam todas as regras porque era um animal desse tipo de raça. Entendeu? Caramba, ou seja, é melhor ela ficar quieta aqui e deixar... E parece que abriram um canil, assim, com todas essas raças, porque ultimamente é Shih Tzu, Lhasa, Bulldog, todo mundo resolveu ter, e é onde tem esse impedimento na hora de fazer o transporte, pode, sim, né? Sim. E seguro? Tem que fazer seguro quando o cachorro vem? Então, seguro pro pet não é obrigatório. As pessoas fazem, às vezes, aqui... Me obrigaram a fazer na verdade, ela me convenceu de uma forma muito persuasiva a fazer um seguro de vida pra minha cachorra quando ela saiu do pet. Entendi. É, aqui é muito comum, a gente até aconselha pros casos dos animais que a gente traz do Brasil pra cá, fazer o seguro pra questão de saúde mesmo, né? Vacinar ou no veterinário... Pra vacina, pra todos os procedimentos, porque é uma coisa que também é bem cara se a pessoa for Quanto fazer. Quanto custa um seguro de pet? Menos de $50 por mês. Você consegue uma boa abrangência com exames, com castração, limpeza de tártaro, todas as vacinas. Bacana. A maioria só não inclui emergência, né? Aí é quando a pessoa toma facada. Que é exatamente onde você mais precisa, né? Exatamente. Porque na emergência é uma pancada. É, mas aí a pessoa também trabalha com a prevenção, com o plano de saúde, já tem 50% dos problemas dela resolvidos, né? Já tem uma menor possibilidade de precisar de emergência. De gastar com isso aí. Só uma última coisa que tem claro, vamos um lá. Seguro que é muito importante, que as pessoas não têm conhecimento aqui, não só na Flórida, mas nos Estados Unidos de modo em geral. Não sei se você fez pra sua cachorrinha já, mas se você não fez, você vai saber. Que é a questão da tag, a registration do pet. Aqui, eles não utilizam a carteira de vacina como no Brasil. Então essa medalhinha é uma medalhinha que você faz a renovação anual. Aqui nos Estados Unidos a vacina é a cada 3 anos, ela não é anual como no Brasil. Porém, essa tag é anual porque ela é um controle populacional do condado que o animal vive. E a multa, dependendo do condado, é $600 se você não fizer. Então, às vezes a gente fala isso com as pessoas, ela fala, mas eu não sabia não, mas meu cachorro veio do Brasil. Mas é obrigatório para todos os animais que vivem aqui. Tá? É mesmo? É. E por quê? Porque ela primeiro é o controle populacional dos animais naquele condado, tanto que se você mora no condado você não pode registrar em outro. Além disso, ela é a comprovação de que o animal está com a vacina de raiva em dia, porque só tem essa medalhinha quem tem a rabies certificate. E por terceiro, pro trânsito do animal é obrigatório, você vai ver quando você levar sua cachorrinha no parque que eles pedem license em dia. Então isso é uma informação muito importante que muita gente não sabe. Que olha, eu realmente não sabia. Quando eu saí do pet, ninguém me falou isso, me fizeram pagar um dinheiro absurdo num chip que me disseram que nesse chip tem todas essas informações. Sim, o chip ele é muito importante, que aqui tem uma tecnologia que você consegue rastrear o animal. Uhum. Você sabe exatamente onde que ela está agora. No Brasil não tem essa tecnologia, só de dados. Mas a tag, ela, além de comprovar a vacina, existe essa exigência do condado, porque eles conseguem localizar se a sua cachorrinha fugir, alguém encontrar, tem o telefone do condado nessa medalha. É, se ela fugir, eu consigo achar ela pelo chip dela. Sim, mas o condado, né, ela usando a medalha que é obrigatória, porque tem o telefone do condado, e daí vão ligar pro condado, o condado tem o seu endereço, a primeira corrida é até free, eles levam ela na sua casa. Entendeu? Caramba, que bacana! Eu não sabia disso não, vou ver esse negócio aí, bacana. A gente coloca o link depois junto aqui. Legal, coloca aqui que é bacana. Sim, o link dos condados. Eu mesmo fui num evento aqui com a minha cachorrinha e a primeira coisa que eles pediram foi olhar. E eles estavam revistando todos os cães se tinham a tag pra poder entrar. Quem não tinha, o cachorro não entrava. Legal. Né? E nessa questão de furacão, como é que funciona? Então, primeiro não são todos os shelters que aceitam os animais. Normalmente, quando eles aceitam, é obrigatório que tenha a tag, além do microchip, tá? Então... Não tem a tag, não aceita no shelter, é melhor o cachorro saber nadar ou voar. Exatamente. Não é? Sim. Bacana. Então é muito importante. Yasmin, obrigado! Imagina, um monte de informação aqui, super legal. Vamos deixar aqui os seus contatos. Eu tenho certeza que bastante gente aí que tá querendo vir do Brasil pra cá, tem dúvidas, quer fazer um negócio direitinho, quer deixar tudo certinho, entre em contato com ela, que eu tenho certeza aí que pode ser um norte muito legal para vocês. Quis trazê-la aqui já faz um tempo que eu tava querendo entrevistá-la, porque é o tipo da situação que muita gente me pergunta. Eu não sei passar informação, eu tenho uma cachorra em casa, ela é nova ainda, ela tem 7 meses, é um doce, não posso reclamar de nada dela. Às vezes dá vontade de colocar ela na máquina de lavar e deixar ela lá uns 30 minutinhos. Mas realmente eu não tenho o que reclamar, e até porque muitos condomínios aqui vetam esses cachorros que são problemáticos, né? Isso é uma coisa bacana para vocês conversarem sempre. Ela vai poder passar
essas dicas para vocês, porque chegar com o cachorro aqui, primeiro, você tem que cadastrar o cachorro na associação do condomínio. Eles têm que aceitar o cachorro. Cachorro grande, sim, muitas vezes costuma ser vetado. Sim. Então, antes de escolher o seu condomínio, veja se ele aceita cachorro. Sim, existem, né, restrições de raças, né? Como exato. Por exemplo, aqui em Aventura, não aceita pitbull. Eu, quando eu fui comprar a minha primeira opção era uma pitbull, porque eu sempre tive pitbulls no Brasil, adoro a raça, sempre foram super mansos, super dóceis, nunca tive problema nenhum, inclusive com meu filho que era bebê, nunca tive problema nenhum, era a minha primeira opção, pegar um pitbull de porte pequeno, e aqui é realmente, não pode, não, aqui é vetado, não pode. Então, foi quando eu fui olhar algumas alternativas e acabei escolhendo o French Bulldog, porque pelo que eu li, é uma raça extremamente dócil, extremamente boazinha, extremamente... Eu nunca vi minha cachorra latir, para vocês terem ideia. Então, eu acho que vale a pena vocês conversarem com ela, ela vai passar bastante dica legal. Sim, tá bom? Com certeza, tá bom. Obrigado de novo pela visita. Gente, obrigado, fiquem com Deus, espero que tenham gostado da entrevista, eu acho que acaba agregando bastante. Sim.